Boa tarde, família. Eu sou Adilson Júnior. E aí, família do canal. Mais uma dica aí, hein, pra galera. Como tirar o óleo dos compressores short. Aí, família, aqui, ó. Esse embaixo aqui tem o pneu. Vocês pegam, ó. Desenrosca, né? Ou com essa chave aqui, ó. De regulagem. Ou com a 12, que é igual. Beleza, família? Tirar o óleo já. A drenagem, ó. 6 litros, beleza? É o certo fazer a troca em 3 meses. Aí o óleo original, original, aí que é flezinho. Ah, e outra, família, ó, esse furo aqui de baixo é onde sai o óleo, a drenagem, beleza? E o de cima aqui vocês abrem com a chave, ó. É 19 ou com o de regulagem também igual, beleza? Aí pronto, vocês põem pra ficar na massa, beleza, família? Um ótimo compressor, viu? Industrial. Ah, e esse aqui ainda foi feito, ó, a troca dos filtros. 1, 2, 3 filtros. A condição aqui, família, dele, sabe, que já tava a cor da criança. É isso aí, família, tamo junto. Mais uma dica aí, tá? Pra galera que mexe aí com manutenção. E se inscreva no canal e deixa o like, família. É nóis.